E aí pessoal, eu sou a Isabela e esse é mais um vídeo do Fito Alternativo no Super Cinema. Essa semana eu quero falar de 10 mulheres que foram super importantes pro audiovisual, seja na parte de direção, roteiro, edição ou produção. E como março é o mês das mulheres, eu achei uma ótima oportunidade para destacar aqui várias mulheres de várias nacionalidades que fizeram história no cinema. Então vamos pro vídeo. E para começar esse top 10, a primeira da lista é Marcia Lou Griffin, mais conhecida como Marcia Lucas, por ter sido já esposa do George Lucas. Marcia é uma grande editora de filmes americanos. Ela trabalhou em filmes como Taxi Driver, New York, New York, Alice Não Mora Mais Aqui, todos do Scorsese. Ela também fez Caminhos Mal Traçados, do Francis Coppola. E, claro, trabalhou nos filmes da primeira trilogia do Star Wars. E foi com Star Wars, Uma Nova Esperança, que ela ganhou um Oscar de melhor montagem. Além disso, ela também ganhou o BAFTA Award de melhor montagem por Taxi Driver. Um dos grandes impactos da carreira da Marcia, com certeza, foi em Star Wars, em que ela tomou várias decisões que foram cruciais para a história de Star Wars ser esse marco que é hoje. Por exemplo, ela sugeriu por George Lucas que o Darth Vader matasse o Obi-Wan e fizesse com que ele atuasse como um guia espiritual para o Luke. Além disso, a Marcia em seu trabalho era super inovadora. Uma das sequências mais eletrizantes e icônicas de Star Wars é a corrida pela trincheira da Estrela da Morte. Ela foi a responsável por fazer toda essa sequência. E muitos dizem que ela salvou todo o ato final, adicionando um senso de urgência. No livro A História Secreta de Star Wars, tem uma parte que fala que a trincheira da Estrela da Morte foi originalmente roteirizada inteiramente diferente, com o Luke tendo duas corridas no porto de escape. Mas a Marcia havia reordenado os tiros quase do zero, tentando criar uma tensão que faltava na sequência original do roteiro. E essa mudança que ela fez até no roteiro do próprio filme foi essencial para fazer essa sequência, que até hoje serve de inspiração na parte de montagem em uma cena de ação. Marcia Lucas é considerada uma das maiores editoras do cinema, principalmente nos anos 70, e conseguiu abrir muito espaço nessa profissão no audiovisual em que tem poucas mulheres. A próxima da lista é Anne Hui, que é diretora, produtora, roteirista e atriz de Hong Kong. Anne Hui é considerada um dos grandes nomes do movimento de New Wave de Hong Kong. Ela é muito conhecida por ter feito filmes de questões sociais e políticas em Hong Kong. Anne Hui lançou seu primeiro longa-metragem em 79, chamado The Secret. E com ele ela já ganhou um prêmio no Golden Horse de longa-metragem. Além disso, ela é conhecida por ter feito a trilogia do Vietnã. Em 2020, ela protagonizou um momento histórico no Festival de Cannes, onde pela primeira vez o Leão de Ouro foi entregue para duas mulheres por seu conjunto de obra. Tirando a Anne Hui, a outra foi a atriz Tilda Swinton. A sua narrativa realmente é uma perspectiva feminina e que mostra muito sobre o coração da mulher. Em seus filmes, as mulheres são indivíduos muito independentes e que têm realmente a sua personalidade. A próxima dessa lista é Agnès Varda. Ela foi uma cineasta e fotógrafa belga radicada na França. Agnès Varda faz parte do movimento da Nouvelle Vague francês. Ela é dita como a única mulher que participou do movimento. Ela foi membro do júri do Festival de Veneza em 83 e do Festival de Cannes em 2005. E em 2017, Agnès Varda ganhou um Oscar pelo seu conjunto de obra, tornando-se a primeira diretora mulher a conseguir esse prêmio. Ela fez muito sucesso com filmes da Nouvelle Vague, como Cléo da 5 a 7. Também fez 65 As Duas Faces da Felicidade. E em 85, com Os Renegados, ela venceu o Leão de Ouro no Festival de Veneza. Com o filme Visage Village, ela concorreu ao Oscar. Os filmes de Agnès Varda, ela foca muito no realismo documental, destacando o feminismo e críticas sociais. Agnès Varda realmente é um ícone do cinema. Ela é conhecida por ter feito várias produções que tem uma crítica social muito embasada e forte. Além disso, também por várias criações por trás da câmera. A próxima dessa lista é Dorothy Arsner. Ela foi uma diretora americana, onde sua carreira começou no cinema mudo. Seu primeiro trabalho foi como editora no filme Sangue e Areia, de 1922. E o diretor James Cruz, que gostou muito dos trabalhos dela, a empregou para ser roteirista e editora de vários de seus filmes. E a Dorothy, conseguindo várias influências através desses filmes, em 1927, ela dirigiu seu primeiro longa, Fashion for Women, que foi um grande sucesso de público. E aí vem um grande marco do cinema. Quando a Dorothy foi para Paramount, ela dirigiu The Wild Party, que foi o primeiro filme falado do estúdio. E o primeiro filme falado, dirigido por uma mulher. E ela é a única diretora que fez parte da Era de Ouro de Hollywood. Ela inovou a trazer uma perspectiva feminina em sua narrativa, mesmo em dramas protagonizados por homens, o que foi um deslocamento super radical em relação ao cinema daquela época. Ela também dirigiu várias divas do cinema, como a Clara Bow, a Jo Crawford, a Claudette Colbert e a Katharine Hepburn. A próxima dessa lista é a Helena Solberg. Ela é uma cineasta, produtora e roteirista brasileira. A Helena é conhecida por ter sido a única mulher a participar do Cinema Novo, movimento muito importante aqui no Brasil. Ela é mais conhecida por ter feito vários documentários brasileiros e também nos Estados Unidos. Os seus primeiros trabalhos foram curtas-metragens como A Entrevista, de 1966, Simplesmente Jenny e Doubleday, de 75. Todos eles mostram papéis femininos em uma sociedade moderna. O seu primeiro trabalho nos Estados Unidos foi The Emerging Woman, que percorre os 160 anos de história do movimento feminista. Entre seus principais trabalhos está o documentário sobre a Carmen Miranda, que se chama Carmen Miranda, Banana is My Business, que foi rodado em 95, e também o seu primeiro longa-metragem de ficção, A Vida de Menina. O filme chegou a ganhar 6 prêmios no Festival de Gramado, em 2004. Em 2018, a Helena Solberg ela virou membro do júri da Academia de Artes e Ciências Cinematográficas de Hollywood. É uma grande conquista, principalmente para uma diretora nascida no Brasil. A narrativa da Helena Solberg traz muitas questões femininas e temáticas políticas. Ela é considerada realmente um grande nome para o nosso cinema, mas também para o americano, principalmente por representar documentaristas mulheres. A próxima é a Louise Weber, que é uma produtora, roteirista e diretora estadunidense do cinema mudo. Ela é considerada uma das mais importantes diretoras que o cinema já conheceu. Entre seus filmes mais notáveis e polêmicos está o filme Hypocrites, que mostra o primeiro nu frontal feminino. Também tem Where Are My Children, de 1916, que discute sobre aborto e contracepção. E o The Blot, que é considerada sua obra-prima, que é a respeito de uma luta de uma família pobre. A Louise, em 1917, foi a única mulher a ser membro da Motion Picture Directors Association. E ela foi bem ativa no estabelecimento Hollywood Club, que é uma residência feminina para atrizes iniciantes. Além disso, também era um lugar para roteiristas, diretoras, editoras, produtoras que trabalhavam em Hollywood e não tinham onde morar. Com certeza, depois de tudo isso, a gente percebe como a Louise Weber foi muito importante para toda a história do cinema e por ter ajudado outras mulheres no audiovisual a conseguir o seu espaço. A próxima dessa lista é a Kathryn Bigelow, que também é uma cineasta super famosa dos Estados Unidos. Ela foi a primeira e até o momento a única mulher a conseguir o Oscar de melhor direção pelo filme Guerra ao Terror. Uma curiosidade é que na mesma época também estava concorrendo James Cameron, que é o ex-marido dela, com o Avatar. Além de diretora, ela também trabalha como produtora e roteirista em vários de seus filmes. Ela realizou seu primeiro filme em 81, chamado The Loveless, e nos anos 90 ela dirigiu uma trilogia de ação, o Blue Steel, de 89, Point Break, de 91 e Strange Days, de 95. Os seus filmes mais novos, Guerra ao Terror e A Hora Mais Escura, são filmes muito impactantes e que realmente ganharam Hollywood. São thrillers que focam muito em histórias políticas. A narrativa visual da Kathryn tem como habilidade a provocação de mudanças no cinema atual. Os seus filmes proporcionam uma análise política que nos rodeia, o que faz a cineasta ser tão consagrada no cinema contemporâneo. E a próxima dessa lista é a Ana Muilart, que também é uma diretora brasileira. Além disso, ela também é uma diretora de televisão e roteirista. Como roteirista, ela participou de clássicos da TV brasileira, como Castelo Rá-Tim-Bum e Mundo da Lua. Foi em 2002 que ela lançou o primeiro longa-metragem dela, que se chama Durval Discos. Já em 2015, ela lançou Que Horas Ela Volta, que é, com certeza, a sua obra-prima e o filme que mais fez sucesso. O filme foi premiado no Festival de Sundance, nos Estados Unidos, e também no Festival de Berlim. E em 2016, mais recentemente, ela lançou o filme Mãe Só Há Uma, que foi exibido em fevereiro de 2016 no Festival de Berlim. Os filmes da Anna Mui Laerte mostram esse conflito das pessoas que não aceitam a passagem do tempo. E ela trabalha todos esses conflitos de uma forma muito emocional na sua narrativa. A próxima dessa lista é a Melissa Madison, que foi uma roteirista super famosa dos Estados Unidos. Só pra ter uma ideia, nos anos 70, o Francis Coppola chamou a Melissa pra fazer parte do Um Poderoso Chefão 2 como assistente dele. Ele sempre deu muito incentivo pra Melissa Madison entrar no meio do audiovisual, e foi dessa forma que ela fez o roteiro O Corcel Negro, que foi uma série de filmes de grande sucesso na época. E com esse filme, Steven Spielberg quis trabalhar com ela, se sentiu muito impactado pelo seu trabalho, e a Melissa Madison fez o roteiro do maravilhoso E.T., o Extraterrestre, na qual Spielberg atribui a linha E.T. Phone Home a Madison. Além disso, a Melissa Madison escreveu outros roteiros muito famosos, como No Limite da Realidade, Kudum e o seu último trabalho, que foi O Bom Gigante Amigo. Aliás, em 1982, a Melissa foi indicada ao Oscar por melhor roteiro de E.T. Ela realmente é uma das principais roteiristas do meio, principalmente de Hollywood, que trabalhou em grandes histórias de fantasia, infantil, sci-fi e de aventura. E a última da lista é Sofia Coppola. A Sofia é uma cineasta, roteirista, produtora e atriz ítalo-norte-americana. Ela é a filha do Francis Ford Coppola, então ela desde a infância teve esse contato com o audiovisual, principalmente em como fazer filmes. Então com isso ela tem uma filmografia muito rica e um olhar cinematográfico muito único. Em 2003, ela recebeu o Oscar de melhor roteiro original pelo filme maravilhoso Encontros e Desencontros. E ela se tornou a terceira mulher a ser indicada na categoria de melhor diretor. E em 2010, com o drama Um Lugar Qualquer, ela se tornou a quarta cineasta dos Estados Unidos, dentre eles a primeira mulher a ganhar o Leão de Ouro, que é o maior prêmio de festival de cinema de Veneza. Ela é vista hoje como uma diretora que realizou várias obras para o cinema, e ela tem realmente uma estética visual, a fotografia, narrativa, muito do seu estilo. E bom, gente, por hoje é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse tipo de vídeo, de trazer um pouco mais sobre a história das mulheres no cinema e de alguma forma ter inspirado vocês a trabalhar com o audiovisual. A gente se vê na próxima semana. Não esquece de curtir aqui a página do Super Cinema. Não esquece de conhecer meu canal lá no YouTube, Fito Alternativa, toda semana com conteúdo de cinema. Aí se vê na próxima semana. Um grande beijo e tchau!